É a fábrica, o alfabeto metido, a fábrica de óculos. Fábrica de óculos. Fábrica de óculos. Viu, velho? Rogério na guerra. Não sai mais bonita que já é? Se não quiser, viu? Esqueça tudo, menina. Hashtag partiu, vem que tem. Vem para a galera. Venha você também aproveitar a nossa liquidação. Vamos por apenas 3 reais. Vai quebrar? Hoje
hoje no Lula Preto, R$5. Quanto é
Itens de revisão para motos e muito mais. Tudo de resto. Então, irmão, que sentiu o coração, Senhor. Olha que eu quero fazer uma
fazer oração. Eu quero dar para ficar meu irmão ali, para ver se pastor. Para abençoar o pastor aqui. Ótica.